Não dá lá a contar com este buraco aqui? Pois assim, ele está aqui travado, só está aí por ali, é melhor. Oh.
volta. Eu estou a filmar tudo, meu. É? Eu estou a filmar que é se subires. Se quê? Eu estou a filmar que é para se subires, dizeres que já subiste. Já subi. Mas não é nada de moto, isto é puxar a moto. Não, a moto é que está a andar em ti. É? Agora imaginei 200 gajos. Pois. E agora é mais. Neste momento há um filho da puta qualquer que manda uma moto lá para baixo. E tu fodido e o gajo sobe. Agora é a parte mais difícil. Máquina, meu. Ó, Bruno. Estás a ver, Bruno? Eu subi assim. É? Eu subi assim, como estás a fazer. Subi uma, sem pegar a moto. Está mal.